Pessoal, vamos falar sobre mais notícias de adoção do Bitcoin por empresas e bancos por aí, hein? Essas notícias foram sugeridas pelo Gillette Amolado e pelo Nicolau Degrete. Obrigado aí a quem sugeriu a notícia. E obrigado a você que está assistindo aos nossos vídeos. Por favor, se você gostar do nosso conteúdo, não esqueça de deixar o seu like e de se inscrever. Pois bem, ontem fomos surpreendidos com a divulgação do balanço do Mercado Livre, em que ele anunciou que tem 40 milhões de reais ou 7,8 milhões de dólares em bitcoins no seu caixa. Ele resolveu fazer caixa igual a, caixa, a, a Tesla fez recentemente, outras empresas têm feito, simplesmente para ter em caixa esse valor. O que, que significa isso? Por que uma empresa é, guardaria dinheiro na forma de bitcoins, não guardaria em dólares, ou reais, ou qualquer outra moeda? É o motivo que a gente falou para vocês, é porque todas as empresas estão olhando para o mundo, para o mercado hoje em dia, e estão percebendo que governos estão imprimindo dinheiro loucamente. A gente já falou hoje mais cedo sobre os planos aí de renda básica, aumento de auxílio emergencial aqui no Brasil. Nos Estados Unidos, o Biden lança um plano atrás do outro para dar mais dinheiro para todo mundo. O fato é que governos do mundo todo entraram numa espiral de emissão de moeda fantástica. E todo mundo fica preocupado. E o que, que vai acontecer daqui para frente? Porque, vocês sabem, existem, lógico, teorias diferentes acerca do como é que vai ser isso daí, mas a verdade é que a decisão dos governos federais não é fruto de uma pesquisa, não é que eles tenham tido uma, uma, um estudo científico, econômico, embasado para tomar isso, não. A gente sabe qual é a. a, a justificativa deles para essas medidas de imprimir dinheiro. É, é eleição, é, é o pavor eleitoral, é querer ganhar o público, é querer é, fazer uma, um governo popular e coisa e tal. Dar dinheiro para os outros é muito popular. Então, no final das contas, é isso que nós estamos vendo acontecer. A questão tudo é que, como a gente sabe, emitir dinheiro é inflação já e causa aumento de preços no longo prazo. Então, o que vai vir daqui para frente a gente não sabe. Provavelmente o que a gente vai ver é realmente uma desvalorização das moedas nacionais, das moedas Fiat, do real, do dólar. E essas empresas estão preocupadas em ter algum ativo que mantenha o valor no tempo. Então, é por isso que essas empresas estão mantendo o Bitcoin no caixa. Repara: o Mercado Livre não colocou isso como investimento, ele colocou como caixa. É para guardar para ter uma reserva. Porque, caramba, esses governos malucos por aí estão imprimindo dinheiro loucamente. O Mercado Livre, para quem não sabe, é uma empresa argentina, mas é uma multinacional, tem vários lugares do mundo. No final das contas, eh, eles estão se protegendo desse tipo de coisa, de um, de um problema mais sério causado por eh, governos irresponsáveis imprimindo dinheiro. E isso, meu amigo, é o que você deveria fazer também. Eh, veja, eu não sou estou não dando dica de investimento, aqui o que eu estou falando é puramente ideológico. É, a minha visão é que o Bitcoin ele não se valoriza, ele não tem um aumento de valor. Um Bitcoin vale sempre um Bitcoin. A questão toda é que é isso, é que ele não se desvaloriza também. Ele mantém o valor com o tempo. Então o que está acontecendo quando vocês veem o valor do Bitcoin subindo em reais ou em dólar, não é que o valor do Bitcoin está subindo, é que o valor do dólar e do real está caindo. Justamente devido a essa impressão de dinheiro dos países. Né? Os bancos centrais estão loucamente imprimindo dinheiro aí sem nenhum controle. É cada vez mais natural que empresas comecem a se preocupar com isso, a buscar esse tipo de, de controle, esse tipo de, de reserva. Né? E tá, isso está tão comum que os bancos estão começando agora a oferecer essa opção de depósito. Então você tem uma conta num banco. E você fala: "Não, eu quero depositar 50 bitcoins na minha conta no banco e o banco vai guardar lá os seus 50 bitcoins." Se eles vão guardar mesmo, vão fazer reserva fracionária, eu não sei, tá? Aí vai depender do seu contrato com o seu banco. Mas o fato é, já tem vários bancos oferecendo serviço de custódia de criptomoedas. Então você vai lá no seu banco e guarda, deposita uh, criptomoedas lá dentro para guardar isso daí. É curioso ver como é que está evoluindo essa, essa questão do, do, da, do, dos bancos tradicionais e o Bitcoin, justamente porque mostra aquilo que eu falei: né? o Bitcoin ele atrapalha muita gente, atrapalha o governo, atrapalha grandes corporações. Só que ele é uma coisa tão positiva que é impossível você não ser levado a, a, a adotar isso. Então lá atrás, quando começou esse negócio de Bitcoin, os bancos proibiam, cara. O pessoal que começava a negociar bitcoins, fechavam a conta porque não gostavam de bitcoin coisa tal, então queriam matar isso daí porque eles achavam que bitcoin iria destruir os bancos e de certa forma vão, né? Mas o que aconteceu? Eles perceberam que muito em breve os, os países, né, o governo brasileiro, americano, vão adotar a central bank digital currency, a CBDC. Então, isso é pior ainda para os bancos, porque aí o governo passa a tomar todo o controle da moeda para si e a existência de um banco deixa de ter significado. Então, o que vai sobrar para os bancos, no final das contas, daqui a alguns anos, vai ser justamente os bitcoins. No final das contas, é isso, ou seja, vai acabar essa ideia de, de banco como é hoje, né? para você guardar dinheiro e coisa e tal. E ele vai servir justamente para os bitcoins, porque o dinheiro estatal mesmo vai ser o CBDC vai ser a moeda digital do país e essa vai ser gerenciada pelo Banco Central do país diretamente, não vai precisar de intermediário nisso daí. No final das contas, o que resta aos bancos é cuidar de carteiras Bitcoin. Então eles estão realmente começando a adotar esse tipo de coisa. Tem muitas empresas querendo guardar Bitcoin e qual que é a ideia aqui? A ideia é eles oferecerem o serviço básico do banco, que é proteção você tem a sua carteira na sua máquina, você pode ter ela na sua máquina aí, não tem problema nenhum. Qual que é o risco disso? O risco disso é que você pode ser hackeado, você pode perder a chave, você pode, seu computador pode queimar e você não fez o backup, você esqueceu as chaves. Esse tipo de coisa é uma coisa séria, é um risco de segurança. Isso existe com Bitcoin. Eu estaria mentindo se eu dissesse que não existe, existe esse risco. E o que os bancos estão oferecendo é justamente este serviço, por uma módica quantia, uma módica taxa mensal, eles vão manter os seus bitcoins de uma forma bastante segura, eles têm recursos para isso, podem ter salas cofre totalmente isoladas da internet para guardar as carteiras e coisa e tal. E dessa forma você paga por esse serviço pela segurança de estar tá custodiando, deixando o Bitcoin com um banco numa característica de alta segurança. Eu não sei, tá? Eu ainda acho que esse tipo de custódia de um monte de carteira no mesmo lugar vai é atrair atacante, vai atrair hacker. É melhor cada um com a sua carteira sozinha. Que quando um de nós perder a carteira, isso pode acontecer, mas vai ser uma pessoa só. Quando um banco desse perder a carteira, ele vai quebrar e aí mesmo quem não teve a carteira roubada vai perder dinheiro. Mas enfim, é um serviço. Eles estão oferecendo esse serviço. Se eles tiverem uma equipe de segurança realmente efetiva, vão conseguir esse tipo de coisa. O ponto central que eu quero colocar aqui é esse: é inevitável. Mesmo quem não queria o Bitcoin já, já viu que não tem como. E agora, com essa crise que está vindo aí da Covid, meu amigo, se prepara, apertem os cintos. Se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos e vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https dois pontos ancap.su, clicar lá em sugerir uma pauta. Colocar o link da notícia. Pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.